Alegro o meu coração de poder ver a Cálita. Quando eu aceitei Jesus, era o hino que a Zezira gostava de cantar. Isso há tanto, 32 anos. Você não está tão velha, né, cara? Porque tu era bem novinha. Ninfa e Cálita, né? Aí depois de 32 anos eu podia dar um abraço. Aleluia! Que bom, vamos ouvir. É contigo, Cálita. Vamos adorar o Senhor. Vamos continuar cantando, adorando. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Fique tranquilo, fique de pé. Vamos receber a Cálita adorando a Deus. A paz do Senhor, igreja, amém? Estou feliz por estar aqui. Pode sentar, tomar assento em nome de Jesus. Se possível, mais retorno para a voz aqui, por favor. Quero agradecer a Deus pelo privilégio que Ele me concede de estar aqui juntamente com a minha mana, pastora Zezília, pastor presidente, pastor Antônio Carlos. O nome do meu pai é Antônio. Não. Pastor Wender, amigos. Pastora Neiva, Deus abençoe todos os obreiros que estão aqui presentes, Deus abençoe. Os meus amigos, pastor Jefferson, pastora Rosimeire. E quero chamar aqui o meu esposo, o pastor Washington, para todo mundo saber da bênção que Deus me deu. Aqui está o meu esposo, o pastor Washington, esse grande homem de Deus que Deus colocou do meu lado. Antes da minha mãe falecer, Deus revelou para minha mãe. E ela falou para mim, Cálita, Deus vai te dar um esposo, mas é lá pro lado das bandas do sul, lá de Curitiba. Falei, mãe, eu não quero mais saber disso. Ela disse, mas eu conheço ele, ele é maior do que você, pouca coisa. Olha só, eu tô de salto, então ele é maior do que eu. E ele é claro e tem os olhos claros. Meu bem, tem os olhos claros. E sabe de onde que Deus trouxe ele? Dos Estados Unidos. Não, e o engraçado, Deus me usou para falar para ele. Falei, pastor, onde o senhor está? Porque eu pensei que eu tinha mandado um convite para falar o testemunho da minha mãe apenas. E Deus, eu olhei para ele e falei para ele, pastor, onde o senhor está? Porque até o momento não tinha elo nenhum. Sabe? Porque no meu coração eu estava cuidando do meu pai, que a Neiva sabe, que sofreu um acidente. E quando ele chegou em casa, que a gente casou, tudo, e ele tirou meu pai das fraldas, meu pai está andando no andador. E eu tenho certeza que logo, logo ele vai estar andando, sabe? E eu disse para ele, pastor, aonde o senhor está? Ele olhou para mim, eu estou nos Estados Unidos. É? Pois é, pastor. Mas qual é o plano do senhor aí nos Estados Unidos? 5 anos se eu voltar. Falei, então o senhor prepara, porque Deus manda dizer para o senhor que eu vejo o senhor descendo igual um curisco para o Brasil, assim, tão rápido, irmãs. Pensam do que Deus fez. Depois desta palavra... Ele falou assim, eu voltar para o Brasil nunca mais. Falei, pastor, está entregue, porque o homem faz plano, mas a última palavra vem de Deus. E aí é dia 4 de março, dia do meu aniversário, quem está chegando lá em casa, fazer surpresa? Essa bênção de Deus aqui, este homem de Deus. E há 24 anos atrás, eu não lembro, ele falou assim, eu quero te contar um testemunho. A sua mãe me ganhou para Jesus. No ginásio, a gente estava cantando em Xanxerê, Santa Catarina. Ele não era crente, inclusive a minha sogra é católica, e esses dias ela falou para mim no telefone, eu preciso ir para a igreja com vocês, que eu quero aceitar Jesus. Aleluia. E Deus usou a minha mãe, e ele não gostava de crente, ele entrou no ginásio e ficou lá atrás, só que o povo foi chegando, porque os crentes são muita gente, e foi empurrando ele para frente, quando viu ele estava na frente assim... Aí falou, mas não é possível, esses crentes é tudo doido. Mas nós somos doidos mesmo, cheio da glória de Deus. Aleluia. E aí na hora que meu tio, a gente estava louvando a Deus, Deus usou meu tio e falou assim, você consegue, maninha, descer lá naquele rapaz? Eu falei, ela falou, eu vou lá. E ela desceu, e todos que conhecem minha mãe sabem, ela desceu marchando. Porque quando Deus tomava posse assim na vida dela, ela ia marchando. Chegou nele e falou assim, moço, você quer aceitar Jesus? Ele... Não, mas o que, que é aceitar Jesus? Aí ela disse, porque Deus vai te levar nos quatro cantos dessa terra. Vai fazer de você um grande profeta. E aí, ela disse para ele assim, você quer aceitar Jesus? Ele disse, eu vou aceitar para a senhora ficar feliz. Não, você quer aceitar Jesus? Ele disse, eu quero. Então receba um abraço de mãe para você nessa manhã. E abraçou com ele, levou ele para frente. E ele aceitou Jesus. Aí foi para casa.
Chegando em casa, o irmão ligou para ele: Washington, você vai querer ir para a igreja? Claro que eu vou, e eu quero aquela língua que aquela irmã fala, porque ela vai me ensinar. Aí o pastor disse: não é assim. Pastor Júlio, prazer, prazer conhecer tua esposa, Deus abençoe. Aí, é Júlio? Não, não, né? É verdade, é verdade, é verdade. Perdão, perdão. Aí ele disse assim: não, porque eu já sei falar alemão, inglês, espanhol, eu quero falar aquela língua. Aí o irmão disse: não, aquela língua vem do céu. E é só do céu. Ah, não, então eu quero ir. Eu vou porque eu vou falar a língua do céu. E nós estávamos ali adorando a Deus. E eu lembro direitinho. Minha mãe chegou para ele e colocou a mão na cabeça dele e disse: só fala glória a Deus, porque Jesus vai te batizar agora. Foi batizado com o Espírito Santo. Foi voltar depois de uma semana falando línguas estranhas. Então tá aqui a minha bênção, pastor Washington. Te amo, meu amor. Te amo, Deus te abençoe, glória a Deus. Eu quero cantar com o conjunto. Vamos louvar? Ô, glória, vamos adorar o nome do Senhor. Deus enviou. Tem certeza que vocês conhecem aí, né? Corre, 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 vamos lá. Eu quero a igreja cantando comigo. Esse hino é muito forte. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, eu cantei ele uma vez na vigília. Pode tirar mais baixo, por favor, mais baixo. Deus em... Isso, essa altura. Aleluia. Cantei numa vigília. E a glória de Deus ali tomou conta daquele ambiente. E eu estava tão feliz, pastora Zezília, que eu senti a presença do anjo do Senhor. E eu fui para casa de madrugada. E eu falei: eu quero que o anjo do Senhor vá comigo. E eu cheguei em casa, dobrei meu joelho. Quando eu olhei de lado assim, estava o anjo do Senhor aqui. Olhou para mim, deu aquele sorriso, a coisa mais linda. Estou falando aqui porque o povo de Deus é doido mesmo. Ele estava ali, eu falei: não tira ele daqui, deixa ele aqui. E todo dia que eu olhava no quarto, no canto, eu via aquele anjo enorme, bonito, bem, sabe? Eu falava: obrigada, Deus, obrigada. E ele estava ali, posto, perto de mim. Falei: não deixa ele sair de perto de mim, não. Deixa ele aqui. Era bonitinho, mas não tem nem como explicar como a beleza das coisas de Deus. Porque aqui nessa terra, nada se compara com o que tem lá na glória. Vamos adorar? Ô, glória! Aleluia, vem amor, vamos adorar. Deus enviou o quê? Seu filho amado. Pra quê? Pra nos salvar. Emanabalabacaias. Ha! E perdoar. Na cruz morreu. Por quê? Aleluia. Por meus pecados. Eba na bacanhas. Mas ressurgiu. E vivo com o Pai está. Porque Ele vive, igreja, vamos cantar. Porque Ele vive. Oh, aleluia. Posso crer no amanhã. Porque Ele está tocando na tua vida aí nesta noite, Lemanaias. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Ele vive, igreja! E quando enfim vai chegar esse dia, sim, chegar a hora. Se tem glória, manda glória, manda glória. A morte lema na bacaias. Enfrentarei. Ele está aqui no nosso meio. Sem medo, então receba renovo na tua vida. Terei vitória. Ora, Manaias, andarei na glória.
O meu Jesus que vive está. Ele vive, igreja, glória ao Senhor, porque Ele vive. Posso crer no amanhã. Mano, bocaias, porque Ele vive. Não há temor, não há mais. Eu bem sei, eu sei que a minha vida, adore a Ele, está nas mãos do meu Jesus. Que vive está. Oh, glória. Aleluia. Vamos adorar com mais um louvor. Dá para tocar, Jesus passa por aqui? Se você está cansado. Ou se quiser levar o playback para mim, por favor. Aleluia. Adore, adore. Adore, porque Deus habita no meio de louvores e de glórias. Jesus está curando vidas aqui. Jesus está fazendo milagres aqui. Aleluia. Adore a Ele, igreja. Receba renovo de Deus na tua vida onde você está. Receba a glória de Deus na tua vida. Você vai sair daqui transformado nessa noite. Pastora Zezília, é um culto retrô, mas é um culto que está a glória de Deus presente. Oh, glória! Adore a Ele! A glória de Deus não morreu, não. É só você começar a dar lugar, porque Ele ainda é o mesmo. A Bíblia diz que Ele é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. Aleluia! Adore, adore, adore. Jesus está passando por aqui. Aleluia, aleluia, aleluia. Não? Está dando? Não? Glória a Deus. Então vem conjunto, vamos adorar. Vamos adorar com o conjunto então. Aleluia. Se você está cansado, Neiva, tu sabe? Esse? Tua cruz está pesada. Esse pensas que não pode. Então vamos lá, pode começar conjunto. Vamos adorar, essa altura mesmo. Não, acho que está baixo. Pode tirar daquela altura, outra tonalidade. Vê aí. Se. Sol. Se você está cansado, sua cruz está pesada, e se pensas que não podes prosseguir sua jornada, ergue os olhos para o céu e contempla o meu Jesus. Sabe o que Ele fez? Ele morreu numa cruz, ressurgiu com vida e luz. Ele pode te ajudar. Olha ele aí, igreja. Jesus passa por aqui com a bênção em suas mãos. Se quiseres receber, abra o teu coração, que a bênção vai chegar. O céu está se abrindo e o poder já vem caindo. É a glória do Senhor em teu ser manifestando. A vitória vem te dar. Deus está entregando uma vitória para você, assim diz o Senhor. Aleluia. Ele está aqui, igreja. Ora, manabalaba, chaias. Vamos lá. Nunca penses em tristezas, problemas ou aflições. Sabe por quê? Pois no coração do crente, assim diz o Senhor,
sempre a consolação. Se caíres na fraqueza, você pode ter certeza. Deus, ele é vitorioso. Jesus passa por aqui com a bênção em suas mãos. Se você queres receber, abra o teu coração e a bênção vai chegar. Ai, meu Deus! Deus está aqui, igreja! E o poder já vem caindo. É a glória do Senhor em teu ser manifestando. A vitória vem te dar. Nunca penses em tristezas, problemas ou aflições. Deus está falando aqui, ó. Pois no coração do crente é sempre a consolação. Ei, se caíres em fraquezas, você pode ter certeza que o Senhor é poderoso. Ele é vitorioso, ele pode te ajudar. Sinta-lhe, Jesus, passa por aqui. Passa, Senhor, com a bênção em suas mãos. Dei-me caia, dei-me rei, dei-me cancho, dei-me raias, dei-me caia, ramaia. Dei-me caia na bocha, dei-me cai de maneira. É a glória do Senhor em teu ser manifestando, a vitória vem te dar, vem te dar. Aleluia. Tá sentindo ele aqui? Tá sentindo a glória dele aqui? Ah, meu Deus. Pai, ou vamos cantar diferente? Vamos cantar o velho eu? Ou fogo queima? Mais baixo um pouquinho. O céu vai se abrir quando a igreja começar buscar o fogo santo para queimar o altar. Quem estiver doente aqui curado vai ficar. É, meu Deus. É, isso aí. E o fogo vai queimar. E o fogo vai pegar num altar bem arrumado. Fogo queima sem parar. Conserta o altar, conserta o altar. Num altar desarrumado, fogo não pode pegar. Ei, meu Deus. Elias consertou o altar antes de orar. Mandou que jogasse água para a lenha molhar. Depois ele orou a quem? Orou a Jeová. O que aconteceu? Fogo do céu caiu e consumiu até o alto. É o nosso Deus. E o fogo vai queimar. E o fogo vai pegar. Num altar bem arrumado, fogo queima sem parar. Ei! Conserta o altar. Conserta o altar. Num altar desarrumado, fogo não pode pegar. Aí diz assim, ó. Moisés do Monte Horebe viu a sarça fumegar.
queimava, não consumia. Deus falou com ele lá. Ei! Era o fogo de Deus que queimava sem parar. Ei! Este fogo está aqui, está. Podes também te queimar. E o fogo vai queimar. Vai! E o fogo vai pegar. Dei-me caia, rabachaias. Dei-me canta na barra. Decaia, rabaná. Decaia, nemeca. No altar desarrumado, fogo não pode pegar. Só a igreja. O fogo vai queimar. Deixa eu ouvir. O fogo vai queimar. No altar. É. Parar. Conserta. Conserta. Deus está falando aqui, igreja. Conserta. É. No altar. Não tem como. Vamos lá, todos nós. O fogo vai queimar. E o fogo vai pegar. No altar desarrumar. Opa, arrumado, né, gente? É. Conserta o altar. Conserta o altar, no altar desarrumado, fogo não pode pegar. Oh glória, oh glória, aleluia. Tá sentindo a glória dele aqui? Deixa eu ver aqui um louvor que nós vamos cantar. Hoje o grupo pode pegar aí. Hoje vocês vão cansar a mão. Aleluia, aleluia. Adore, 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 aleluia. É um culto retrô, né, gente? Que bênção, né? Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Vamos adorar, glória a Deus, aleluia. Tem aquele Deus enviou e tem um outro. Da harpa. Mas nós cantamos, né? Agora, não? Não? Tem certeza? Ah, é o mesmo. É o mesmo. Aleluia. Pode adorar. Adora o Senhor. Você veio aqui hoje foi para adorar. É culto retrô, mas é culto de adoração. Eu vim aqui para adorar a Deus. Aleluia. Aleluia. Deus, qual que é o louvor? Espera aí, vamos lá. Vou cantar, mas vamos atender, vamos louvar a Deus com Eu Cuido de Ti. Oh, glória. Gente, eu quero contar um testemunho sobre esse louvor. 4 meses antes de Deus recolher minha mãe, Deus me mostrou em sonho tudo o que ia acontecer. E meu pai infartou, pastor. 4 horas da tarde, eu tive que correr com meu pai. Quando ele chegou do serviço, a blusa dele fazia assim, ó. Falei, pai, o senhor não está legal, o senhor está infartando. Vamos embora, corre agora. Quando meu pai chegou no hospital, já internaram ele na UTI. Falei, Jesus amado. E Deus tinha falado para mim em sonho, tinha me mostrado. E disse para mim, dobra o jejum, dobra a oração, porque o seu pai e a sua mãe, haverá enfermidade e haverá óbito. Falei, Jesus amado. Aí passou, meu pai foi para casa, falei, glória a Deus. E eu orando e jejuando, pastor. Aí minha mãe infarta também. A Neiva acompanhou tudo, porque ela faz parte do grupo intercessores de Cálita Ribeiro. E ali eu levei minha mãe, pensei, meu Deus, não é possível, meu Deus, será que o senhor não está ouvindo minha oração? Aí minha mãe ficou internada, aí descobriu que a veia dela do coração estava 70% entupida. Teve que fazer um cateterismo, uma angioplastia. Inclusive, se procurar no YouTube, tem a gente conversando ali quando ela recebeu o alta. E ela ficou bem 40 dias. Foi incrível. E cada congresso que eu ia com ela, antes de sair para cantar, ela olhava para mim e chorava. Eu, mãezinha, minha rainha, por que você está chorando? Ela dizia para mim, porque eu tenho dó de te deixar aqui. Falei, não, mas a senhora não vai me deixar, não, vamos embora. Vamos. Eu mudava de assunto, porque eu já estava entendendo. E Deus, quando a gente começava a louvar a Deus, Deus falava, é os últimos louvores. Eu abraçava com ela e ele dizia, aproveita, é os últimos abraços. E quando foi no dia 17 de maio, Deus recolheu a minha mãe. E hoje ela dorme no Senhor. E ela disse para mim, filha, tu irás. Vai gravar solo, vai fazer a obra do Senhor. Mas você não vai sozinha, porque Deus vai colocar um homem de Deus do seu lado.
um profeta do Senhor, um pregador da palavra que vai te acompanhar onde você for. E eu louvo a Deus que essa palavra se cumpriu na minha vida. Amém? E todas as vezes que eu ia para minha casa, porque minha mãe, eu morava na casa da frente, e minha mãe na casa que ela pediu a Deus, ela disse que eu queria que era uma casa bem pequenininha, mas do meu estilo, ela fez o modelo do jeito dela, estilo americano. E toda vez que eu ia cantar ou orar a Deus, esse louvor falava comigo. Aí eu comecei a entender, eu falei, ah, estou te entendendo, Senhor. Porque às vezes, muitas vezes, Deus fala comigo no pensamento. Aí ele falava assim, quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os teus planos entender, mas prefiro confiar sem entender. Aí ele dizia assim pra mim, ó, eu cuido de ti. Sinto o cuidado de Deus na tua vida. Eu cuido de ti, eu olho pra ti. Deus está falando com você, minha irmã. Espero em ti. Aí ele diz assim, ó. Quando você sente medo do teu lado, olha ele aí, eu estou, ele está do teu lado. E é bom que você saiba que eu sinto a tua dor. Oh, meu Deus. Nunca, nunca se esqueça que o mar possa acalmar. Que a... Ei, meu Deus. Da vitória entregar. Este tempo é necessário para te amadurecer, viu, irmã? E depois tem novidade para você. Sabe por quê, igreja? Eu cuido de ti, manabacais. Decaia de raio. Eu sinto a glória dele aqui. Comece a sorrir, irmã. Ai, Jesus, aleluia. Sabe por quê? O que eu tenho é bem melhor. Ai, meu Deus. Pois só eu sei do amanhã. Então recebe um abraço meu. Recebe aí, irmã, pois da tua vida cuido eu. Eu cuido de ti. Sinta. Eu cuido de ti. Descansa em mim. Comece a sorrir. Eu cuido de ti. Eu cuido de ti. Descansa em mim. Olha a glória dele aí, igreja. Receba renovo. Receba de Deus a tua vida. Oh, glória a Deus. Sabe por quê? O que eu tenho é bem melhor. Pois só eu sei do amanhã.
Então recebe, recebe o abraço de Deus. Recebe, recebe o abraço de Deus. Pois na tua vida cuido eu cuido de ti. Eu cuido de ti. Descansa em mim. Deus tá falando, tá? Comece a sorrir. Aleluia. Jesus vem buscar seu povo e eu também quero subir. Aleluia. Devemos tomar cuidado se não quisermos ficar aqui. Não ande por dois caminhos sem saber o qual vai seguir. Sabe por quê? É só 50% que irão morar no porvir. Você que está vacilando sem saber pra onde ir. Ah, meu Deus. Não seja um dos 50 dos que vão ficar aqui. Na Bíblia está escrito, você pode conferir. É só 50% que irão morar no porvir. Aí diz assim, ó. Dois estarão no campo, é só um que vai subir. Dois estarão dormindo, um sobe, outro fica aqui. Então é 50% que irão morar no porvir. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Move Produtora.